A Copa do Mundo se aproxima cada vez mais. E aqui na Panda a emoção vai ser garantida. Não perca! Vem se divertir com a gente e ainda ganhar dinheiro. Panda Esportes, a banca que mais cresce no Brasil. Quero tirar uma onda ainda que joga pra caralho. Olha isso, mano. É o Neymar? Mano! Olha isso, Lips. Teve um aquilo ali, mano. O menino enganchou. Enganchou, cara. Olha lá, porra. É. O cara enganchou, pô! Todo mundo viu. Você é louco, cara. Caralho, o Renato Sanches se enganchou no Neymar, cara. Foi nada. Ah, o quê? Ah, mano! Eu vi ele metendo, porra! Mano, colocou o pior. É isso, mano! Ah, cara, pelo amor de Deus, cara! Pelo amor de Deus, cara! Toma no cu, roubaidão, caralho! Nossa, mano! Mano, o cara tirou o goleiro, cara! Vai se fuder, Pack Play! Que porra de ser alguém, mano? Não pode, caralho! Tira daí! Tira daí! Obrigado, mano! Mano! E daí, mano? Olha o print, mano! Mano, se eu tomasse esse gol, penso, mano, eu ia quebrar tudo aqui, velho. Na moral, se eu tô, mano... Pé! Mano! Pega aí. Ah, mano, vai tomar. Olha isso, mano! Olha a demora do meu jogador pra executar o gol. Olha isso, mano! Mano, o cara com gol aberto chutou na direção do zagueiro do cara. Não é a primeira vez que isso acontece com o meu time, mano. Pelo amor de Deus, velho. Mano, o cara também tava de vez de comentar isso. Ah, vai tomar no gol, cara. Ai, mano. Ah, cara, já vi. Mais um contato. Agora faz o gol. Que é o último ataque. Agora a bola entra. O quê? Ah, mano, na moral, rapaziada. Você é louco. Olha isso aí, cara. Você tá de brincadeira com minha cara, rapaz. Vai tomar no cu, pô. Ah, na moral, rapaz. Você é louco. Tá de brincadeira com minha cara. Já deu pra mim por hoje, velho.